paga. Você não vai brincar comigo, Verônica. Você não vai brincar comigo. Você é uma maluca, isso não é desse jeito, parece uma louca. Acabou com a minha vida. Para com isso, não. Para, eu não vou saber. Você tá louco. Verônica! Eu te odeio, eu te odeio! O que aconteceu? O que é que ele tá aqui?